Eu fiz o que você pediu, e você me prometeu sabedoria. Espere até ficar pronto. Pronto. Um elixir para preparar seu espírito. Como isso vai me trazer o hidromel? Vai abrir a sua mente para os segredos do mundo. Enquanto aguardamos, vamos falar de Asgard. Como ficaram suas defesas depois do último ataque? Nós ficamos enfraquecidos por causa de uma traição. Sem tempo para reconstruir, nós talvez não aguentemos outro ataque. Espera, eu não quis dizer isso. Eu me sinto diferente. A garra de Hag meio que solta a língua. Bom, você disse que deseja o hidromel. Mas até que ponto? O quanto você sacrificaria para se livrar dos grilhões do destino? Você daria sua língua? Sua mão? Sua visão? Eu daria tudo isso e até mais. Isso eu gostaria de ver. Loki, que artimanha é essa? Eu tirei sua força, Ravi, e vou tirar sua vida se suas respostas me desagradarem. Achou que eu não viria atrás de você depois do que fez com meu filho? Nosso filho. Fenrir. Um nome que você já deve ter ouvido. Sim. Na batalha derradeira, o lobo Fenrir trará o meu fim. Agora que você sabe, agora que não pode enganar, diga-me o que você fará com ele! Eu quero matá-lo. Mas não posso. Fiz um juramento a você, Loki, e não vou quebrá-lo. Não vou tirar a vida dele. Fenrir ficará preso até o dia da profecia, quando travaremos nossa luta no campo de batalha, como é o nosso destino. Então colocaremos amarras em você até esse dia, como fez com nosso filho. É olho por olho. Então ela te deixou viver. Você deve ter feito algo certo. Deixa eu te ajudar a descer daí. Não, não, não. Espere. Não. Podia ter me abaixado devagar. Isso presume que eu me importo com seu conforto. Então por que me soltar? Pela mesma razão que te trouxe a Jotunheim. Você quer o hidromel e eu posso ajudar a obtê-lo. Deve ter um preço, imagino. Eu quero uma pequena amostra. O resto será seu. Justo? E eu tenho escolha? É claro que não tem.
O hidromel está aos cuidados de Sutum e sua filha Gunwand, no cofre da casa deles em Utgard. O cofre só é aberto em ocasiões de grandes banquetes, quando Sutum partilha a fartura da sua adega. E só um péssimo anfitrião não organizaria um banquete para um visitante distinto, como o superior de Asgard, digamos. Você não tem a cabeça de gado que eu temia. Por que você quer o hidromel? Meus motivos não são da sua conta, e os seus não são da minha. Você só deve obtê-lo. Tenho que levar um grande presente para ganhar a hospitalidade de Sutum. Aquele bêbado idiota do Aegir apostou e perdeu o caldeirão dele para o Sutum. Mas ele desapareceu a caminho de Utgard. Sutum ficaria mesmo muito grato se eu devolvesse o caldeirão para ele. Procure a árvore que exibe as cicatrizes das escamas da serpente do mundo. O caldeirão terá passado por lá. Você também pode levar um presente para Gunwod. Ela adoraria receber as joias guardadas na casa de Trin, no lago perto de Utgard. Vou me lembrar disso. Depois que conseguir o hidromel, me encontre no Poço de Mimir. Lá eu te mostro como se libertar do seu fim no Ragnarok. Devo procurar pelo caldeirão primeiro, ou ir ao salão de Trin.